A criação de um hospital do câncer em Poços de Caldas foi assunto na sessão da Câmara de hoje. O vereador Lucas Arruda enviou uma moção de apelo ao governo estadual pedindo liberação de recursos para a construção do hospital. O que nós estamos pedindo é exatamente a ampliação da UNACOM, que seria de fato ali um hospital que pudesse atender outras especialidades de câncer. Por que nós estamos batendo nisso? Em 2010, nós tivemos alguns convênios que somavam 10 milhões de reais para a construção desse hospital do câncer. Chegou a ser passado 600 mil reais para Santa Casa e depois esses convênios eles foram interrompidos e anulados. Nós não podemos desistir desses investimentos, por isso já é a quinta moção de apelo que nós estamos encaminhando ao governo do estado para que faça a reativação desses convênios, invista em Poços de Caldas para atender mais de 80 cidades com esse hospital do câncer. Isso é muito importante para a nossa cidade, que é referência regional e precisa ser tratada como tal. Já o presidente da Câmara, Marcelo Heitor, enviou um pedido de informações para saber sobre o transporte público no Distrito Industrial. Nós temos tido ali várias notícias, né, de empresas vindo para o Distrito Industrial. Isso para nós lógico, é uma notícia que nos traz muita alegria, mas também tem sido procurado por algumas pessoas que também têm tido dificuldade, principalmente para colaboradores que trabalham ali nas indústrias, dentro do Distrito Industrial, questionando a questão do transporte público. Então, hoje eu estou entrando com um pedido de informação, justamente indagando o executivo, a concessionária responsável pelo transporte público, para a gente entender, né, quantas linhas, quais os horários, se existem essas linhas e, se não existem, se o município hoje tem feito um plano estratégico, principalmente de desenvolvimento na área econômica, e eu entendo que o transporte público passa por esse processo, né? Então, nós estamos aí cobrando esse pedido de informação e esperamos que o Distrito Industrial, lógico, também como toda a nossa cidade, possa ser atendido aí de forma satisfatória, no transporte público. O vereador Claudinei Donizete Marques quer saber sobre as ocorrências que estão acontecendo no Parque Municipal Antônio Molinari. Nós temos recebido diversas reclamações, não apenas eu aqui, eu, Claudinei Marques, mas também diversos outros colegas vereadores, sobre ocorrências e algumas até graves ali dentro do Parque Municipal, não é? Antônio Molinari. Então, nós estamos fazendo esse pedido de informação porque é urgente que a sociedade saiba como está sendo feito todo o trabalho de vigilância, né? O que é permitido ali dentro e o que não pode ser permitido. Enfim, de maneira que nós possamos dar este retorno à população. O vereador Douglas Eduardo de Souza enviou um requerimento para saber sobre a prestação de serviço técnico-social para as famílias que habitam em moradias do Programa Nacional de Habitação Urbana. Referente ao fundo de arrendamento, porque ele disponibiliza recursos para que o município contrate uma empresa, né, de prestação de serviço de técnico social para pessoas que habitam ou que vão habitar nas moradias do Plano Nacional de Habitação Urbana no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida. Então, dessa forma, nós estamos questionando qual é a empresa que presta esse serviço aqui em Poços de Caldas, quanto é pago a essa empresa, quais são o tempo de contrato, né, dessa empresa, se são contratos de formas individualizadas a cada residencial entregue ou não, qual é a periodicidade das ações que são feitas, e também na pandemia, como que foi feito esse trabalho, né, e quando que foram feitas essas ações. Esse pedido se justifica porque nós temos muitas pessoas que habitam nesses locais, né, então, pensando na qualidade de vida e no bem-estar dessas pessoas, nós estamos questionando o Poder Executivo. Já a vereadora Luzia Martins quer saber como será o cronograma da vacinação aqui em Poços de Caldas após a conclusão da primeira etapa, que era de adultos até 18 anos. Nós já concluímos, né, a etapa prevista e agora nós temos um outro avançar, né, que são para os adolescentes e também a terceira dose. Então, eu tenho sido muito procurada por algumas pessoas no intuito de obter essa informação. E aí a gente questiona o executivo para que mantenha a população informada acerca dessa questão. O estado de São Paulo já está bem avançado, né? E os adolescentes já voltaram às aulas, às suas atividades. Então, quanto mais a população ter essa previsão, né, dessa vacinação, eles ficam mais tranquilos. E o que a gente mais quer hoje é essa tranquilidade à população acerca da vacinação. As imagens são de Márcio Pinto, Pedro Magalhães para o plantão.